Morri. Nossa. Saiu? Eu puxei aqui o negócio e... Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Me derrubaram aqui! Nossa, caralho, velho! Meu amigo! Cara! Mano, ele só sumiu, cara! Com certeza! Nossa, sim! Não! You don't understand the pain of brain. You don't ever wanna give me wings. Gave me that. You don't ever wanna set me free. You don't wanna dig it. And it's twisted you've been gifted with the evil voodoo. Massa. Got me coming back for more, even when mundo pequeno, né, cara? Pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you. Eu futuramente a ideia é pra Londrina. Morri! Nossa! Mano! Eu não sei como que eu não morri agora, véi. Alguém clipa isso aí, mano? Clipa isso aí, véi. Holy fuck! How did I not just die? How did I not die? Did someone clip that? What was my HP? I swear to... No 3, hein? 1, 2, 3. Aí vai. Aí, porra. Aí. Clipa pra nós. É isso, tamo junto. Level 1000. Nosso paladinho aí, ó.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Ai, caralho. Tirei o print. Alguém clipa, alguém clipa pra mim. Stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay. Alô, babá. Solei. Falou. Falou, pai Brutão. Falou, pai Brutão. Dá pra tu não, meu parceiro. Pai Bruto, quando tu começou a jogar Tibia, pai Bruto. Porra, mano. Vai trancar na cadeia, lixo. Ai, vai, Conex. Esse é o teu time, Conex. Eu tava com a hotkey errada, mano. Ainda matei o cara, mano. Esse aqui que é o teu time, cara. O ED 430 morreu com o MS. Caralho, mano. Integrado, mano. Nasce com a sentimento. Negativa não. Ô, Glória, hoje, hein? Bem. Essa porra aqui ontem eu tinha pego. É.
Próximo agora. Escorpiãozinho vermelho, né? Que é usado, já acabou, já tá tudo. Tibia Blackjack está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora vai ganhar um especial key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo. O link está na descrição.